Convence. Vamos ver se o jeito tá fazendo certo. Eu tô mentindo de ouvido. Às vezes, igual realmente a Thalys falou, tá faltando alguma nota. Eu acho que tá, cara. Mas vamos ver, peraí. Sabe por que você tá falando assim certo? Dá pra entender o que você tá querendo dizer. Só que daí na hora que coloca todo mundo junto e ele começa a cantar, fica diferente, parece que tá faltando uma nota. Realmente. Vai, vamos ver.